Vai lá. Pegou ainda. Morri. Aí. Que golpe chato. Não. Esse golpe é chato pra pegar, hein? Ah, acabei levando. Aí. Tem que esquivar esse último golpe aí. Esse último golpe pegou. Tá com o sangue todo. Tô, vamos. Cara, ele só tem magia zaça. Sai de perto. Aí.
Ah, nem te vi, espertalhão. Ele tá perdendo sangue na pele pra caramba. Cadê? Eu nem tô te vendo. Perto de mim, saliente. Sai! Ui! Ai! Morre! Ai! Olha ele, é eu que morre! Aê! Que bichinho chato! De longe, o mais chatinho até agora, mas morreu. Massa gelatinosa. Well, it's dead now. Whatever it was. E esse aí não dá pra brincar não, hein? Olha onde é que ele tá aqui, ó. Nessa área aqui.